galera, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é para falar um pouco de algumas negociações que foram confirmadas recentemente. Então vou falar aqui de uma renovação confirmada e de três jogadores que vão deixar o clube. Desde o início eu vou pedir para você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal caso não seja inscrito e usar os comentários aí para deixar as suas opiniões. E lembro que hoje às 8 da noite tem jogo do Cruzeiro, tá? Tem amistoso Cruzeiro e Corinthians no Mineirão. Partida aí às 20 horas vai ser transmitido pelo Sport TV 2. Então assim, após a partida ali por volta das 10 da noite, vamos ter aquela tradicional live aí após o jogo, então dá uma colada no canal, mesmo se não receber a notificação, por volta das 10 da noite vai ter live aqui ao vivo, obviamente, né, aqui no canal, tranquilo? Pois bem, a primeira notícia é que o Lucas Silva renovou seu contrato com o Cruzeiro, fica no Cruzeiro agora até 30 de junho de 2019, né, mais um ano de vínculo com o maior de Minas. Não foi dado muito detalhe, mas pelo que havia sido noticiado nas últimas semanas, o Cruzeiro agora passará a pagar 50% do salário do jogador, paga metade. Qual é o salário dele? Vai saber, mas pouco não é. Mas enfim, o Cruzeiro agora passa a pagar um percentual maior, acho que pagava só 10% antes, agora passa a pagar metade do salário, mas eu acho que é um esforço que vale a pena, porque o Lucas Silva está muito bem adaptado, vinha jogando bem, e é uma ótima notícia a gente garantir a permanência de um dos titulares do time que se firmou aí durante a temporada. Agora falta realmente a situação do Arrascaeta, que até que se prove o contrário volta para o Cruzeiro, ele não tem proposta até o momento, então pelo menos por enquanto nós não estamos perdendo nenhum titular para o mercado de transferências. No entanto, três jogadores já foram confirmados aí como atletas que não fazem mais parte do elenco principal do Cruzeiro. Pelo menos no site oficial, os nomes deles já foram retirados lá da lista. São eles o zagueiro Arthur e os laterais Vitinho e Vitor Luiz. O Arthur, inclusive, já viajou para Portugal, vai assinar contrato com o Nacional da Ilha da Madeira, que é um clube recém-promovido para a primeira divisão do futebol português. Ele assinou um contrato de empréstimo de 3 anos, tá? É uma coisa meio estranha, até o meio de 2021, e com isso também renovou o contrato com o Cruzeiro por 5 anos, ou seja, ele tem vínculo com o Nacional até o meio de 2021 e com o Cruzeiro até junho de 2023. Achei estranho esse empréstimo por 3 anos? Muito. Tem alguma cláusula para ele ficar lá em definitivo? Não foi revelado, mas é uma coisa que a gente sempre tem que ter um certo temor, especialmente depois do que aconteceu com o Tony Anderson. Quem também foi retirado do plantel principal do Cruzeiro para defender o Nacional de Portugal é o lateral esquerdo Vitor Luiz. No entanto, ele também tem interesse, tem ofertas de clubes brasileiros que estão interessados no empréstimo dele. Então a situação dele não foi oficializada, né? Provavelmente ele vai junto com o Arthur jogar no Nacional, mas existe a possibilidade dele ir jogar em outro clube também, é uma situação que pode ter alguma mudança. Porém, ele já foi retirado do plantel do Cruzeiro e aparentemente com esse atleta a gente não vai contar mais. Mas também o Mano nunca contou com ele, que é um atleta que está no elenco principal do Cruzeiro desde janeiro. Foi relacionado para alguns jogos, ficou no banco, mas não jogou nenhuma vez pelo clube. E por fim, a situação do lateral atacante, né? O Vitinho foi resolvido, o jogador vai jogar no Cercle Brugge, é um clube belga também recém-promovido para a primeira divisão. Não é o Clube Brugge, que havia sido informado anteriormente, que é um clube grande da Bélgica. Esse Cercle Brugge é um clube menor e é clube satélite do Mônaco. O clube satélite é como se fosse uma filial, como era lá antigamente Cruzeiro e Ipatinga, né? Então o Vitinho se destacando lá no futebol belga, automaticamente ele faz essa ponte e deve jogar no Mônaco nas próximas temporadas. Talvez seja isso que o interessou, né? Que ele até falou que o projeto oferecido era muito bom e tudo mais. E além do pagamento aí de multa, né? Que foi 10 milhões de reais, que foi o valor para que o jogador fosse embora do Cruzeiro. Segundo a reportagem do Super Esportes, que noticia isso, o Cruzeiro vai se manter com 30% dos direitos econômicos do Vitinho. Bom, esse vídeo fica por aqui, é um vídeo curtinho mesmo, só para dar essas notícias de forma rápida. Se você gosta desse molde de vídeo, deixa aí nos comentários, me dá um feedback do que você acha desse vídeo um pouco mais rápido, um pouco mais objetivo, só falando das informações que estão de fato confirmadas. E não esquece do amistoso hoje, 8 da noite, Sport TV 2, após a partida, live aqui no canal, tranquilo? Muito obrigado por acompanhar, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!